polêmica em relação às doses do imunizante da AstraZeneca, que estariam vencidos. O secretário-executivo do Ministério da Saúde, Rodrigo Cruz, divulgou hoje um áudio nas redes sociais da pasta, tentando esclarecer a situação. Importante destacar que o Ministério tem um controle muito rigoroso na distribuição dessas doses, então o Ministério recebe essas doses no centro de distribuição, então há um controle rigoroso acerca da validade dessas doses, elas são encaminhadas aos estados e, por sua vez, encaminhadas aos municípios. O Ministério não distribui dose que esteja vencida. A gente pediu a detalhamento aos municípios para verificar se, de fato, houve essa aplicação de doses vencidas ou se foi um mero equívoco no preenchimento dos dados no nosso sistema oficial do DataSUS.